amigo torcedor ligado no bom futebol do estado de Santa Catarina, coisa linda! Imagens aéreas de Lages, a princesa da Serra de Santa Catarina. Que imagens maravilhosas, meus amigos. Eu quero, antes de me apresentar, dizer que, ó, a bola do jogo, Magic, Bet Santa Catarina, a nossa Copa que tá arrebentando e que tem exclusividade na transmissão de todos os jogos. E eu, Lucas Garcia, acompanhado de toda a equipe, Raivaldo Miller, Jota e ele nos comentários, Luiz Henrique. Seja bem-vindo e boa noite, meu amigo. Está quase na hora. Já já tem Inter de Lages e Avaí. O juizão Rodrigo D'Alonso Ferreira da CBF olha para o seu cronômetro, ergue o braço, apita o juiz, bola rolando em Lages. E logicamente todos os jogos aí da Copa Magic Bet, para você que ama futebol, mais uma alternativa, vai você. Autorizado, vem o Inter, bate a bola perigosa. E vem o Avaí lá pelo lado esquerdo de ataque, costurou, a bola caiu aqui no camisa número 18, lançamento quase após o cruzamento. Felipe Bastos tentou a dividida aqui com o Vitinho, ficou melhor pro Colorado. Tentou meter nas canetas de Felipe Bastos, que com larga experiência errou o toque. A bola caiu pro camisa número 7 do Inter, vai meter pro gol! É bucha, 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 bucha! Após um erro do Felipe Bastos, o volante havaiano tentou recuar a bola para sua defesa. Baianinho com extrema velocidade, como você vê no replay, ganhou do zagueirão, deu um, dois, três toques na bola. Vem o Inter, lançamento pro Igor Bahia, camisa 19, vai trazendo, foi derrubado, o juizão vai pegar falta. Meteu a mão no bolso e tá expulsando o jogador havaiano, Luiz Henrique. Bem aplicado o cartão vermelho, o juizão não teve dúvidas, era o último homem. O jogador Camargo não tinha outra alternativa a não ser matar a jogada. Vinícius, perna esquerda, meteu a bomba nela, fica... Ai, se não for pedir muito, deixa aquele like bem legal, bem gostoso, pra gente mandar aquele alô, aquele abraço, aquele beijo pra você. Vem o Avaí, Gazão, belo cruzamento, vai sair o gol de empate do Avaí, a bola passa raspando a trave. Pela Copa Magic Bet, então, o Inter só nessa competição, vai você. Vem o Inter, Igor Bahia, lá pelo lado direito, são 3 contra 3, pode se tornar uma jogada de perigo, o Baianinho vai fazer o gol! Dominou, não deixou a bola quicar e meteu o pé direito nela, estufando a rede do Tio Vida pela segunda vez. É o segundo dele, é o segundo do Inter. Felipe Bastos tentava fazer um lançamento, meteu a bomba de fora da área, o jogador havaiano, ela passa. Tocar a jogada e ele mesmo recuperou, cochilou o time do Avaí de novo. Cleiton carregou, meteu o chute. A dificuldade é muito grande nesse momento para a equipe do Avaí. E vem o Inter de novo, Vitinho, trouxe pra dentro, tenta o chute de fora da área, que defesa! Procura o xerife Felipe Bastos, levanta a cabeça, mete a bola em profundidade aqui pelo lado esquerdo, boa enfiada de bola, camisa número 78, tá por ali, fez o cruzamento, o Avaí vai chegando com o perigo, afasta a zaga do Inter, o rebote, o havaiano vai fazer o gol, chutou, milagre do goleiro Colorado, sobrou de novo! Levantou a cabeça, preferiu o toque curto. Felipe Bastos erra novamente ao dominar a bola. E o desânimo do Gê Lucas agora foi nítido com a jogada. Tava uma jogada bem tramada até então, né? Limpa e limpa bem o jogador Igor Bahia. Mete do outro lado pro Vitinho. Levantou a cabeça, fez o cruzamento, a bola vai e chegava. Thalisson, camisa 10, boa passada. Igor Bahia, jogada perigosa, o Inter vem.
aqui pelo lado direito, cruzamento, vai sobrando, Vitinho pode fazer o gol, pega desajeitado na bola e é. Vem o Inter, vai arriscada ali, que golaço! É bucha, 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 bucha! Experimentou do meio da rua. Mas ambas as equipes sentem o cansaço. Sem acréscimo, sem nada. O juizão Rodrigo D'Alonso Ferreira ergue o braço em Lages. Fim de papo no Tio Vida. Inter de Lages 1, 2, 3, Avaí 0.